Voyagezinho 2010, barulho na correia. Aqui já foi diagnosticado que é o rolamento que está fazendo barulho. Aí vai ser substituído o rolamento e a correia para parar de lado. Carro rebaixado, o jacaré não entra. Aí tem que colocar o toquinho para ficar um pouco mais alto, para o jacaré poder adentrar debaixo do assoalho. E ainda assim encosta aí. Consegui levantar o Voyage rebaixado. Aí agora eu vou desmontar a correia e o rolamento e ser substituído para parar o grilamento. Ó, rolamento no lugar. Isso porque tá embaixo da rotação. Isso aí tá embaixo da rotação, imagina ele alto. Aí eu vou tirar ele. Agora a correia nova instalada. Sem barulho. Sem grilo, sem roncamento.